tá batendo nela, só. Não, de jeito nenhum, eu tô trabalhadora! Eu tô trabalhadora! Ninguém vai bater nela, só. A senhora tá atrapalhando, a senhora vai ser conduzida também, senhora. Não, gente, o que que é isso que vocês estão fazendo? Vocês deixaram eu entrar na casa, você viu? Solta! Me conduz, olha o que vocês estão fazendo, isso é crime! Não, a gente...